já cheguei lá 120 mais ou menos por hora. 81 quilômetros agora. Ali tinha uma entrada. Opa! Como é o nome? Aquele passarinho. Voou contra mim aqui. Qual é o nome dele? Pica-pau. Não, pica-pau não. Esqueci o nome do passarinho. O caminhãozinho no grau ficou lá atrás. É isso aí, galera. Fui. 110 km por hora.